Olá, hoje eu vim compartilhar um pouco da minha experiência com uma ferramenta de comunicação, que é o Slack. Bom, quando a gente quer trabalhar em equipes e de forma remota, o que a gente busca é reproduzir o que a gente tem no ambiente presencial. Então eu quero entrar em uma sala, ter todas as pessoas ali, os arquivos organizados, o e-mail à mão, as reuniões do dia agendadas, e é exatamente isso que esse tipo de ferramenta proporciona. Então, como funciona? Você tem canais que você pode criar de acordo com a sua preferência, por projetos, por áreas de atuação, por exemplo, e direciona os membros da equipe para cada um deles. Como é que foi o meu olhar para esses canais? Para mim, eles funcionam como uma espécie de reuniões congeladas, que você tem ali à mão o tempo todo para consultar quando quiser. Algumas funcionam de forma mais instantânea, como um bate-papo, incluindo chamadas de áudio ou vídeo, e outras de forma assíncrona, cada um no seu ritmo, podendo durar vários dias. E para mim foi interessante ter essa ferramenta que é local de trabalho, mas é também repositório ao mesmo tempo. Bom, um outro aspecto que eu achei interessante, agora falando de um lugar de chefe de equipe, foi conseguir enxergar de uma forma muito orgânica ao longo do tempo, a rotina de trabalho de cada um e o perfil de cada um. Então, como ela deixa de uma forma bem visual ali quem está online e quem não está, você consegue enxergar algumas pessoas mais diurnas, outras mais noturnas. Então, eu fui conseguindo dar vazão a muitas demandas e ao trabalho de acordo com esses perfis. Então, eu começo meu dia organizando, já colocando, abrindo discussões ou enviando arquivos para as pessoas que vão entrar depois de mim, já chegarem e ter tudo ali pronto. Eu termino o dia organizando todo esse trabalho para quem vai entrar mais cedinho, antes de mim. Então, foi interessante conseguir me organizar melhor de acordo com o ritmo de trabalho de cada um. E os perfis também, porque tem pessoas que são mais de uma comunicação diária, o tempo todo ali, e outros gostam de trabalhar mais offline e levar para a plataforma uma outra questão. Então, são pequenas observações no Slack que me ajudaram a respeitar um pouco mais o perfil de cada um da equipe. Uma outra questão que me ajudou foi conseguir escolher onde colocar meu foco de atenção. Muitas ferramentas de comunicação, como o WhatsApp, o e-mail, elas acabam que ditam o nosso foco com a ordem de chegada das notificações. Então, às vezes, eu recebi uma mensagem e falava: vai, deixa eu responder isso aqui rapidinho. E ia emendando uma questão na outra, e quando eu via, eu demorava muito para entrar naquele trabalho que foi o que eu realmente me propus a começar naquele momento. Então, isso me ajudou também. Esses recursos do Slack, eles não são novidades, existem em outros serviços também, mas foi o olhar que eu dei para cada um deles e espero ter contribuído com o trabalho de mais alguém. Tchau, tchau!